Qual o melhor celular para se tornar um mestre Pokémon? Hein? Hein? Hoje a gente vai descobrir. Olha só. Pikachu, o Pokémon rato elétrico. Este pequeno e inteligente Pokémon tem a capacidade de usar a eletricidade para torrar seus alimentos. É isso aí mesmo, pô. Me disfarcei de Pikachu para encontrar os Pokémons mais raros sem eles perceberem a minha presença. Digamos que você queira se tornar um mestre Pokémon como eu. Ah, que celular escolher, hein? Hoje eu vou testar Pokémon GO em 5 dos celulares mais procurados aqui do Zoom. Galaxy S7, iPhone 6, Vibe K5, Moto G4 e Zenfone 2 Laser. Eu quero descobrir qual que a bateria dura mais tempo, qual que é melhor pra caçar Pokémon, sabe? Qual que a Pokébola arrebenta. E pra me ajudar nessa tarefa, nada melhor do que a minha Super Mega Ultra Blaster caçadora de Pokémon. Com essa traquitana venenosa aqui, rapaz, eu vou limpar o Rio de Janeiro inteiro, não vai sobrar nada. Eu vou chamar de Requeijo Catcher Pokémon Buster 2.4. 2.5, porque tem 5 celulares. Eu vou começar, ó, ligando o jogo em todos os celulares. Lembrando que eles estão todos carregados 100%, conectados à internet e com ajuste de brilho de tela mais ou menos no mesmo nível. Vamos lá, esse aqui que já ligou já tá pintando. Olha, rapaz, tá cheio de Pokémon. A minha tática tá dando certo, hein? Ó, o iPhone 6 e o Galaxy S7, eles ligaram bem antes que os outros três. E o último a ligar foi o Moto G4. O Moto G4, ele não tá achando o GPS, mas eu vou dar uma andada aqui que ele vai acabar encontrando. Isso acontece às vezes. Caraca, mal começou a caçada, já apareceu um monte de Pokémon maneiro aqui. Eu vou tentar pegar com todos aqui. Vou pegar com todos os celulares, ó. Olha, apareceu um Vaporeon. Eu vou tentar pegar o Vaporeon no iPhone aqui. Vou lá, vou tacar Pokébola nele, Pokébola! Ih, vamos lá. Vai pegar esse. Vou tentar pegar o mesmo Vaporeon nesse aqui, no Galaxy S7, ó. Vamos lá, pegar. Acho que eu peguei o Vaporeon ali. Vou tentar pegar o Vaporeon nesse, olha só. Ah, peguei o primeiro! O GPS agora tá funcionando bem em todos, a conexão à internet tá funcionando bem em todos, e isso é importante para você fazer uma caçada bacana. Até agora eu tô achando todos os 5 muito tranquilos nessa parte de você tacar Pokébola, sabe? Imaginei que algum pudesse dar alguma travada, e nenhum deles tá acontecendo isso. Sem delay, a Pokébola tá obedecendo a resposta direitinho. Na parte da prática do jogo, eu tô achando tanto os dois tops de linhas, que são o iPhone 6 e o S7, comparado aos outros, é mesmo nível, não tô sentindo a diferença na prática, na hora de caçar. A diferença, como vocês viram, foi por enquanto. Na hora de ligar, por exemplo, os dois tops, eles acabam abrindo o jogo mais rápido que os outros três, isso aí eu já esperava, mas na hora de jogar mesmo, não tá fazendo muita diferença, na real não tá fazendo diferença nenhuma por enquanto. Vamos lá, que não achei mais nada de interessante. Vem cá. Peguei um Magnemite, encontrei, ué, vou pegar ainda, vem cá, você acha que eu vou pegar um Magnemite, saca só, gente, ó, tá aqui, e eu vou pegar ele porque eu sou um Pokémaster sem dó, eu pego mesmo o Pokémon que aparece, calma aí, que ele tá, ó, ele tá dando uma lida no sinal, opa, olha um errozinho no sinal do GPS aqui, do tá vendo? Esse errozinho de GPS, ele aconteceu agora no S7 e já aconteceu no outro que não é top de linha. Então você vê que o erro de GPS, ele acontece mesmo em qualquer celular. Ah, não acredito, eu perdi o Magnemite, gente. Qual é? Não. Alguém viu meu Pikachu? Cadê meu Pikachu? Eu perdi o Magnemite. Gente, tá. O segredo também numa caçada é você não chorar o Pokémon não achado, leite derramado. Pokémon. Temos que pegar, eu sei. Ó, eu vou recarregar as Pokébolas aqui, porque eu aproveitei pra parar aqui num Pokéstop. Vou recarregar a Pokébola de todos. Pokébolas recarregadas e é hora de continuar a caça. Olha um gato, um Pokégato. Cadê Pokégato? Ah, Pokégatinho, Pokégatinho. Esse eu não vou pegar, não. Opa. Eu acho que tem um Pikachu. Pikachu! Alarme falso do Pikachu. Não achei o Pikachu, mas eu achei um Rhinor aqui, ó. Um Rhinor no Zenfone 2 Laser. E eu vou ver se o Zenfone 2 Laser vai funcionar pegando esse Rhinor bonitão, grandão aqui. Gotcha! Vamos pro próximo. Tem Pokébola? Não tem poção de reviver Pokémon. Não tem. Tô tentando de Pokébola agora, cara.
Não tem Pokémon aqui, ó. Só tem gente, cara. O negócio é o seguinte, se fosse pra caçar pessoas, eu tava feito, eu ia dominar o jogo, porque tem muita gente. Peguei Pokémon! Pikachu! É Jesus Love Pikachu, mano. Galera, após 3 horas de caçada, eu vou passar pra vocês a parcial das baterias. Olha só, o iPhone 6 ele tá com 25%, o Samsung S7 tá com 49%, o Moto G4 tá com 40%, o Vibe K5 tá com 26% e o Asus Zenfone 2 Laser tá com 44%. O que isso significa? Significa que dá pra caçar mais um pouquinho de Pokémon e que esse negócio chupa a bateria que nem uma esponja, mano. Vamos lá, achei um Pidgey aí. Porque é sol, não tá Poké ajudando. E olha, tanta Poké caminhada, tá dando uma Poké canseira danada. Gente, aconteceu uma coisa agora que eu não sei explicar. Eu tentei botar o incenso em todos eles pra, pô, maximizar minha busca de Pokémon. Só que olha o que tá acontecendo. Eu coloco o incenso, ó, eu fiz isso em todos os aparelhos. Tá vendo? E não tá indo. Ó, vou tentar botar aqui também. Vamos lá, em todos eles. Pra vocês verem. Incenso. Olha quanto incenso. Tô botando tudo certinho. Não tem desculpa. Eu boto o incenso e nada acontece. O único que pegou o incenso foi o iPhone. O iPhone, beleza, o incenso tá bombando, os Pokémon estão vindo pra ele. Mas os outros, não sei explicar porquê, não faz sentido, mas o incenso não tá pegando. Olha só, gente, apareceu um monte de Pokémon aqui, botei o Lurimod no negócio e aí tá bombando. Agora minha Tractana tá fazendo valer, porque tem Pokémon a pegar em todos eles. É ritmo de festa frenético, ó. Temos a primeira baixa, o Lenovo Vibe K5, ele chegou a 0% e acabou a caça Pokémon do K5. Galera, depois de 5 horas de caçada Pokémon, a parcial é a seguinte. Os primeiros a morrer foram o Vibe K5, que foi o primeiro. Logo depois veio o iPhone 6, que também já acabou a bateria. E quem tá agora quase acabando é o Asus Zenfone 2 Laser e o Moto G4. O campeão, sem sombra de dúvidas, foi o Galaxy S7. Esse tá com 30% de bateria ainda. Gente, os 5 celulares, eles arrebentaram na caçada Pokémon. Eles funcionam muito bem na hora de caçar. A bateria, você vê que foi parelho, apesar do campeão Galaxy, eles aguentaram todos pelo menos 5 horas de caçada. O Asus Zenfone 2 Laser e o Moto G4 tem telas grandes, o que ajuda bastante na hora da caçada. O Samsung Galaxy S7, ele tem uma tela que brilha muito, então o brilho dele destacou dentre os outros na hora de caçar durante o dia. Ah, muito importante, quando vocês forem escolher, eu acho que qualquer um desses para caçar Pokémon, você vai estar muito bem servido. Vale escolher mais ou menos na faixa de preço que interessar mais a você. E vale também uma super dica agora, quando você for no Zoom, você pode fazer uma busca especializada só por celulares para rodar Pokémon Go. Aí você vai ver todos lá, além dessas 5 opções aqui, você vai ver todas as opções para rodar Pokémon Go que você quiser. Conselho do PokéRequeijo: se você for caçar Pokémon, coloque um tênis confortável, leve um carregador portátil e um grupo de amigos. E tudo isso você encontra no Zoom. Quer dizer, um grupo de amigos você não encontra, mas vai, você deve ter um grupo de amigos também, né? Se você não tem, você vai caçar um grupo de amigos pra você caçar Pokémon. Sai de casa, amigo. É, faça amizade Pokémonzais, viva, senão me chama. Pega o Pikachu, vem na mão, vem na mão. Opa! Aqui não, aqui não. Aqui também não.